Os médicos deram-me um diagnóstico de morte. Decidi tirar-me a vida. Eu vim de uma família humilde, pobre, onde a minha mãe se separou do meu pai muito cedo. Eu ia fazer 6 anos e isso provocou em mim ser uma criança triste. Mais tarde, passado algum tempo, a minha mãe conheceu um senhor que começou a refazer a sua vida. Só que eu, quando tinha à volta dos meus 8 anos, essa pessoa que parecia ser um pai, não foi realmente um pai para mim. Ele abusou de mim e isso para mim foi uma dor muito grande. Guardei tudo para mim porque o meu padrasto, além de abusar de mim, ele batia-me, ele ameaçava-me. E eu guardei para mim, com medo, porque ele dizia-me, se tu contas à tua mãe, eu ainda te bato mais. Só que eu, passado um tempo, como eu me cortava, não é? E cortava-me nos pulsos, cortava-me nos braços, cortava-me nas pernas, pronto, era um sofrimento imenso. E um dia eu estava na escola e a professora notou que eu trazia umas blusas de manga comprida e notou na blusa que eu tinha sangue. Até que ela levou-me à sala da diretora e eu tive que contar o que é que estava a passar. Mandaram chamar a minha mãe e eu fui para o hospital para ser vista, para ser examinada. O que é que aconteceu? O meu padrasto, aquilo foi logo para a polícia, o meu padrasto foi preso. Comecei a ser seguida em psiquiatras, primeiro em psicólogos, quando era mais pequena, depois foi em psiquiatras, começaram-me a dar medicação. E com essas coisas todas, eu ainda por cima ouvia vultos, ouvia vozes, eu não conseguia dormir. Portanto, era horrível, era um sofrimento horrível. Aos meus 15 anos conheci um jovem e eu, como estava a sofrer tanto, eu pensei assim, era o meu primeiro namorado e eu pensei, olha, talvez eu conhecendo um rapaz, eu consiga ser feliz, consiga se calhar ser uma jovem diferente. E nasceram 2 filhas desse casamento, mas eu sofri de violência doméstica durante 10 anos. Só que eu, passado algum tempo, já as minhas filhas já eram um bocadinho mais crescidas, conheci uma outra pessoa. Nós fomos viver juntos, tudo bem, tudo ótimo. Ele parecia ser uma pessoa, pronto, muito meu amigo das minhas filhas, tudo muito bem. Passado um tempo eu engravidei e eu estava com 3 meses de gravidez. Fui fazer as análises. A médica era a mesma, a médica conseguiu a gravidez. Quando vejo os resultados, a reação dela foi repetir outra vez. Quando as análises vieram de segunda vez, a primeira coisa que eu notei estranho foi eu entrar dentro do consultório e tinha 2 enfermeiras atrás de mim. Disse, não, é que eu tenho algo para lhe contar. Por isso é que eu mandei repetir as análises, porque ela disse assim, eu estava a achar que havia um engano, mas afinal não há mesmo engano nenhum. Olha, para dizer que você está infectada com o vírus da SIDA. Naquela altura, como se um buraco se abrisse. Este foi o exame que marcou a minha vida. A partir daqui tudo mudou. Foi um sofrimento que eu entendi agora. Agora eu vou morrer. O que eu ouvi logo dizer da parte dos médicos foi, não há cura e vai tomar estes antirretrovíricos para o resto da sua vida. Quando eu descobri que estava com o vírus da SIDA, eu confrontei o pai do meu filho, na altura, e disse assim, olha, está aqui os exames. Pus os exames assim sobre a cama e disse, está aqui os exames. Agora, o que é isto? Eu não tinha nada, nunca tive nada, era saudável. Agora explica-me isto. Foi quando eu então acabei por descobrir, porque eu não sabia que ele era toxicodependente, nunca me tinha percebido que ele se injetava
e vim a descobrir aquele que tinha usado uma seringa usada e aquele que se injetava. Foi uma dor muito grande, porque é assim, o que aconteceu nesse dia é que ele acabou por me bater. Foi horrível, foi um pesadelo, foi muito doloroso, mas aí eu decidi assim, não, eu não quero mais isso. Sem sequer me aperceber, eu saí de casa, sem ter para onde ir, sem ter onde dormir, sem ter onde ficar. No meio disso tudo, eu perdi o amor da minha mãe. Então, a minha mãe tinha a noção que eu iria infectar as minhas filhas e que eu não iria ter mais capacidades porque eu ia morrer. Então, como eu não ia ter capacidade, então ela foi a tribunal de Tiromas. Perdi o amor da minha mãe, perdi o amor das minhas filhas naquela altura porque deixei de as ver, fiquei sem o apoio da minha mãe, que era aquela pessoa em que eu me encostava, e vi-me no meio da rua. Emagreci, cheguei aos 42 quilos, 42 quilos, portanto era pele e osso. Depois feridas muito grandes nos joelhos, nos cotovelos. Quando era internada era para estar em isolamento, cheguei ao ponto de não comer, cheguei ao ponto de não me lavar, não tomar banho, não era nada. E o que é que disso estava a origem? A origem é tentar sempre o suicídio. Desde tomar comprimidos com várias bebidas, whisky, entrar várias vezes em coma, eu não dormia, ou seja, eu não tinha vida. Um dia uma obreira apareceu. Eu nunca mais me esqueço que eu estava a estender a roupa. Olhou assim para mim e deu-me um jornal e começou a falar comigo. E eu disse assim, olha, tira daqui o jornal. Foi a minha reação, falou, mas gritei com ela. Tira daqui o jornal. Mas tratei-a mal mesmo. Disse, olha, saia daqui. Não tem solução, não há solução possível para mim. Quando eu vi a Rosa, ela estava já muito mal. Doente, magrinha, as pernas todas em ferida. Depois chegou a estar internada, mas nem visitas tinha, porque ninguém a podia visitar, não é? E foi um processo longo. E veio aquela voz e diz-me assim, e que tal se tu tentares? E naquela altura então eu pensei, eu vou, vamos ver o que é que vai então acontecer. E fui. Ao outro dia, quando eu me levantei, sem me sequer aperceber, ao passado um bocadinho é que eu olhei assim à volta de mim. Como é que é possível? Eu dormi toda a noite, porque eu não dormia. Comecei a frequentar as reuniões de quarta, de sexta-feira. Aí houve uma altura que chegou a Fogueira Santa. Disse para Deus, olha, meu Deus, se for para eu morrer, leva-me. Mas tu vês que me podes curar, Senhor. Tem misericórdia de mim. Naquele altar, o que eu deixei, que foi o que Deus me pediu, foi a coisa que me doeu muito. Ele disse-me, vai e perdoa a tua mãe. Aí foi chorar e dizer, mãe, perdoa-me. Se eu te fiz algo mal, perdoa-me, por favor. E a minha mãe abraçou-me e disse-me, olha filha, quem tem que te pedir perdão sou eu. Não és tu a mãe. Eu é que te magoei. Com muita dificuldade, não foi fácil, porque com o corpo cheio de feridas, completamente sequinha, porque eu não tinha forças para nada, foi muito difícil subir, mas entreguei-lhe tudo. A raiva, o ódio, a tristeza, a amargura,
tudo daquilo que eu tinha. Tudo, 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 tudo. Eu fartei-me de chorar no altar. Eu disse, Senhor, está aqui. Está aqui. Aceita porque é isto que eu sou. É isto que eu te entrego. Passado pouco tempo fui à médica. Tinha consulta, fui à médica, passado uns meses. Tinha feito as análises. E a médica, aí ela estava sentada, tinha as análises à frente dela, já as tinha tirado. São estas análises, onde ela tinha à frente dela e ela virou-se assim para mim e disse, Rosa, tenho uma notícia para lhe dar. A Rosa está curada. E eu virei-me para ela sem pensar. O Senhor Jesus curou. E ela ficou assim sem entender nada. Ficou-se a olhar para mim. Aí o que a médica na altura disse que realmente só pode ser um milagre, porque esta doença não tem cura. Mas o meu caso, eles levam para os congressos. Leva sempre. A médica pega e leva e fala com todos os médicos. Que dizem que como é que é possível, é um milagre, porque montes de doentes morrem, montes deles. Inclusive o pai do meu filho faleceu com essa doença e num dos meus internamentos eu tive 4 amigas com quem eu me cruzei, que essas 4 raparigas faleceram todas. Se eu estou aqui é pelo milagre do Senhor Jesus. Foi o Senhor Jesus que me curou. Eu hoje estou muito feliz por ver todo o processo dela, o caminhar dela e ter a certeza que realmente Deus fez um milagre na vida dela. E eu sou feliz também porque também tive um bocadinho de participação nesta luta dela. O altar na minha vida é muito importante para mim. Não há palavras, é tão forte, tão forte. É o sítio onde nós encontramos a solução, o único sítio onde se encontra a solução para todos os problemas da nossa vida. Foi onde eu encontrei a solução, foi onde eu conheci o Senhor Jesus. Foi lá que eu o conheci.